Quando aí é uma pegada, né? Mais de lado. Azulão escorpião rei. Hoje é 25. 25 de junho de 2022. É escorpião rei, viu? Ô pegada, viu? Corelivaldo, Danilo, Orlando, Romário, vai pra Martim Obama, Geninho Bebim, Luquinha, Cleitão, Renato, França, Assisão, Nanô, Leonardo, Davi, Pefó, deixa eu ver quem mais, Paraíba, vai pra Flávio, aí é escorpião rei na pegada, hoje dia 25 de 6 de 2022.